caprichada. Nem acabava, eu tinha irmã aí, o papai falava assim, vai encabar aquela enxada, eu vou encabar, que encabava a vez até 10 enxadas, que trabalhava muita gente, né? E não tinha ferramenta. Aí a gente dava para ele trabalhar com a ferramenta da gente. E o papai comprava aquele monte de enxada. Eu capo um pouco com um pouco com o outro, com isso eu vou chegando lá. Agora vou levar esse negócio aqui. Você vai levar essa aqui ou você quer uma mudinha nova? Pode ser dessa daí. Desse mesmo? Essa aqui não faz também. Isso aqui tá bom. Você enterra lá para ver assim tudo. Assim, carreadinho. Você tem o lugarzinho para plantar? Tem a lira lá. Ah, bom. Então, aí você vê como é remédio ele. Oh, obrigado, Deus abençoe. É remédio e é bom para as turmas. Acho que tem um saquinho aqui do compadre do céu, parece. Não, põe no bolso aqui. Então tá bom. Essa terra aqui, tudo de vocês, até lá em cima, não? Até adivinha, até o baixo, o alto é lá do Jaime. Até onde tá cheio, carpido assim da vaca, é de vocês? É, naquele lindo lá. Pra lá do arame é do Jaime. Da divisa que tá alto. E aquele é japonês. E aqui lá do curva no demônio. Aquele no meio. Aqui esse japonês aqui, você passa aqui, tem caseiro? Não, nunca vi. Ué, mas fica a luz ligada todo dia? Então deve ter, né? Engraçado, né? Eu passei e nunca vi ninguém ali, não. Passo de bicicleta. É bonito lá em cima, né? O pasto. É. Faz tempo que eu não subi lá mais. Eu gostava de ir lá. Eu sentava lá naquele lugarzinho lá. Depois quando ele morreu mais, eu chorava. Nossa. Saudade, né? Eu ficava sentado lá no lado de uma pedra aqui. Eu ia até lá no campo. É o que eu não inventei de ir, mas se eu quiser ir, eu vou. Prendi eles lá para botar, porque eles botam e bebem o ovo. Então eu já tirei dois ovos. Mas só que a galinha de vocês corre. Eu tampei aqui para mais a galinha não me quebrar o ovo. Não. Pode ir embora. Não, abre aqui e já vem tudo. Mansinho. Acho que vem aqui galinha que vai botar aqui. Quero ver que galinha que bota aqui. Galinha, você parece que já botaram aqui. Vou quebrar o ovo. É galizé? É, o Marco trouxe pra mim que eu ia. Ele falou que era 5, pintinha é 6. Ruim essa galinha que tá louco, sobrou no morro da gente. Elas estão com fome. Fome, já dei comida. Você vê o peso dessas galinhas aí, Deus que me livre, guarde. Tá doido. Aqui é um quarto de guardar ferramenta. Aqui, quer ver a galinha vir aqui pra você? Já veio tudo, já. Agora não vem, tem medo de você. Ah, não vem. Agora. O galo não viu você, ele sai tudo correndo.
Mas não veio tudo, não. Tá, vem vindo pouco a pouco. Tem bastante. Tem, eu não. Já matei três, vou matar. Aquela galinha está pesando quase uns 3 quilos. Essa preta? Vixe, mãe. Não bota, ela dorme lá em cima do puleiro, aí ela cai no chão, ela faz assim, pá, vai, parece que quebra. Aí eu peguei ela e falei, aí tá pesado demais, vou matar ela. Eu matei, dei um pra Alice, um pro... comendo com a Leonida, comendo com o Zé, agora vou para matar um pra mim da cobita. É perigoso, viu? É perigoso. É, bicho. Mas eu ando, já tô acostumado já. A senhora falou que vocês plantavam aqui também, né? Aqui? Isso. Eu plantei no ano passado milho aqui e vou plantar outra vez. Se tiver uma ajudinha para ajudar eu, tudo bem, senão eu planto sozinho, né? Planto na horta, planto lá. Planto tudo. Tá muito seco, né? Tá bastante. Precisa dar uma chuvinha, né? A terra tá muito dura. Posso ajudar a senhora? Eu passei aqui, eu falei pra senhora que tinha um monte de gavião ali no pasto, né? Nossa! Oh, eu não sabia que o gavião bebe ovo. Você também não sabe? Bebe? Bebe ovo da galinha? Agora que estava falando, você bebe ovo aqui, eu fico aqui, não, a galinha tá presa. Se soltar a galinha, come tudo. Eu contei um dia ali, assim, tinha 50 gavião. Agora tem muito mais. Ah, deve ser. Posso pôr aqui?